Salve galera do canal, muito bom dia. Estamos aqui galera, Autódromo Internacional de Goiânia, Ayrton Senna. Olha só, onde é que nós viemos parar, hein? Demais, demais, tô aqui no retão, gente. Vocês não imaginam o que é isso aqui, adrenalina, o bicho pega. Cara, passa num retão que você fica doido, os caminhões a 200 por hora. Amanhã nós vamos fazer visitação a box, entendeu? Vou mostrar detalhe por detalhe pra vocês aí. Vou mostrar a galera passando na reta aqui, ó. Caralho, aí tem um radar ali, eu vou lá filmar pra vocês. Os boxes estão aqui, ó, o pessoal tá saindo, treino livre agora. Olha. Vamos correr no radar ali, moçada. Tem um radar aqui no final da reta, mais ou menos do meio da reta pra frente um pouco, tem um radar. E os caras dão umas freadonas, porque tem que respeitar o radar. Não se passar mais, é penalizado. Então estamos aqui, chegamos, gostei. Tô conhecendo o autódromo aqui de Goiânia, show de bola. Retão aqui, ó. Muito bacana, vai saindo outro piloto aqui, ó, Iveco. Bora lá que eu vou mostrar pra vocês lá o radar. Aqui tá a arquibancada coberta, ó. Vamos ficar aqui na sombra, né? Um retão massa aqui. Vamos filmar pra vocês aqui o radar que chega, cara, os pilotos chegam a fritar pneu, moçada. Vamos lá, bora, estamos aqui na correria, ó. Bonezinho personalizado do canal, camiseta com o logo aqui atrás também, olha lá, ó. É isso aí. Bora lá, rock and roll rolando. Vou mostrar pra vocês aqui no radar, que na televisão não mostra, não dá pra você ter noção. Então vou mostrar que o radar tá logo aqui na frente, os caras chegam a fritar mesmo. Pisa no freio que chega a arrastar a roda. Vou ficar bem em cima do radar aqui e mostrar pra vocês, galera. Aqui no canal do Padre, nem televisão mostra os detalhes que nós vamos mostrar aqui esse final de semana. Beleza? Tamo junto sempre. Vamos curtir o rock. O autódromo aqui é dentro da cidade, galera. É show de bola. Ó. Viu? Esse não arrastou roda não, mas vamos arrastar. Vou ficar em frente ele aqui, ó. Olha. Tá vendo? Chegou a arrastar, chega a cantar pneu. Vou chegar mais pra cima aqui. Caralho, é muita adrenalina, moçada. Chega a arrepiar. Puta que pariu, é demais. Valeu o passeio demais, só de chegar aqui já valeu. Vou ficar bem em cima aqui, ó. Pegar mais uma parte aqui da... Depois nós vamos lá naquela curva lá andar, ver a galera fritar pneu na curva também. Calma aí. Olha. Tá vendo? Chegou a sair fumaça, cara. Puta merda. Então é um evento muito bacana. Amanhã vamos fazer a visitação dos boxes. Ver se a gente faz entrevista lá com algum piloto. Ver se consegue uns brindes também. Nossa, mas é demais, demais. Na televisão não dá pra ter noção não, galera. Aqui os caras passam 200 por hora aqui na reta. Na TV não parece que os caminhões são lentos, mas não são não, viu? Eu vou lá naquela curva lá, moça, vai uma caminhadinha. Mas nós vamos lá filmar os caras fazer a curva fritando pneu também. Certo? Bora lá. Vou dar um pause aqui e lá eu ligo de novo. Nossa senhora, chega a arrepiar, galera, é demais. Galera, é o seguinte, tá encerrando esse treino pro. Daqui a pouco vai entrar outra categoria. E a gente vai andar, vou andar naquela curva lá na frente. Vou fazer lá, pessoal fazendo a curva lá, fritando tudo. Aqui vocês não vão perder nada. Aí, ó.
Show, show, show. Pode aguardar que final de semana tem muito vídeo aí pra vocês. Olha lá, já tá saindo uma galera aqui, vamos pra lá agora. Bora lá na curva, bora lá na curva, vambora. Vamos fazer uma caminhada. Uhul!